DR Automecânica hoje está recebendo aqui um Honda Fit para fazer uma manutenção aqui na suspensão. O dono reclamou que está fazendo alguns barulhinhos. Eu dei uma volta e principalmente do lado direito. Já constatamos aqui que as buchas estão estouradas da bandeja. Não sei se dá para notar, mas dá para aparecer o fundo lá. Vou trocar as bieletas também, tá um pouquinho mole. O freio já foi trocado as pastilhas. Mas também do lado de cá a bucha também tá estourada, ó. Do lado do motorista. Uma olhada aqui também no batente do amortecedor. E eu vou mostrando aí como é que se faz esse serviço. Essa bandeja já vem completa com as buchas, os pivô. E eu vou desmontar. Primeira coisa que a fazer é tirar as bieletas. A chave em Allen aqui para você travar a ponta, e com uma 14 você vai tirar aqui. Essa aqui eu já desrosqueei. Embaixo a mesma coisa. Eu não gosto de, quando vai mexer no amortecedor e na bandeja, eu não gosto de soltar os dois juntos. Primeiro eu troco a bandeja e depois eu mexo com a parte do amortecedor. Por quê? Porque se você deixar, você tirar o amortecedor e a bandeja, essa parte aqui vai ficar toda pendurada, ó. Vai ficar o flexível, mesmo você amarrando, o flexível vai ficar esticado, o sensor do ABS vai ficar esticado, pode estragar o fio por dentro. Então é bom você primeiro trocar a bandeja e depois soltar o amortecedor, porque aí ele vai ficar fixo aqui no lugar, o freio, os discos, beleza? A segunda coisa a fazer é soltar os parafusos da bandeja, que é esse daqui, e tem mais um aqui que eu já soltei, que ele entra de frente. E depois soltar o pivô. Às vezes o pivô tá um pouco travado, você vai ter que fazer uma forcinha para soltar ele. Esse aqui, ó, tá um pouco travado, ele não tá se mexendo, ó. Mesmo com a bandeja um pouco solta, já que eu soltei os parafusos, ele ainda não soltou. Aí o que você faz? Você faz uma alavanca que ele solta. Tô aqui com uma bandeja solta aqui do lado do passageiro. Olha como é que tá essa bucha da bandeja, olha. Totalmente estourada. O pivô, ó, mole, ó. Com um pouquinho de jogo, se você puxar ele aqui, você sente que tem um pouquinho de jogo pra cima. Então não adianta você trocar só a bucha, porque o pivô também tá ruim. Eu não gosto de trocar só a bucha, eu gosto de trocar a bandeja. Porque o pessoal troca a bucha e depois esse miolo aqui onde é prensado fica com um pouquinho de folga, não fica igual uma nova. Pode soltar, então é bom sempre colocar uma nova. A bieleta também aqui, ó. Olha o jogo que tá essa bieleta, ó. Mole. Ela é bem mais dura quando você compra. Essa bieleta costuma fazer rangido. Ó, a outra parte, a parte de cima tá um pouquinho mais dura, ó. A gente não consegue mexer, ó. Tá vendo, ó? Ó como tá duro. Mas ela já era. Vou colocar outra bieleta. As bandejas novas. Você faz a instalação dessa bandeja aqui. A primeira coisa é você encaixar esse lado da bandeja, colocar o parafuso e agora empurrar para fazer o encaixe do outro lado ali. Encaixou o parafuso, depois é só instalar o pivô. Outro lado aqui é a mesma coisa. Você vai primeiro encaixar esse lado, empurrar a bandeja e encaixar ali. Aqui sempre é um pouquinho mais difícil, porque você tem que fazer uma alavanca aqui. Então eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui como é que eu vou fazer, porque senão eu tenho que usar as duas mãos aqui, sozinho não tem como. Encaixei ali, deu um pouquinho de trabalho. Agora, toda vez que você for colocar esse pivô aqui, tomar cuidado para não rasgar essa coifa aqui, porque senão a bandeja estraga. Vai ter que pôr outra. Abaixou aqui, tenta sempre encaixar a porca, porque depois que ela entra, encaixou mesmo, você não vai conseguir mais encaixar a porca no lugar. Nunca esquecer de pôr essa travinha aqui, ó, que vai na ponta do pivô. Muito importante, porque se
a porca um dia soltar, acontecer alguma coisa, ela que vai segurar a porca pro pivô não sair, não pular fora. Então, se você deixar sem, pode acontecer até um acidente. Agora que já montei a bandeja aqui no lugar, ainda não vamos montar a bieleta. Agora a gente vai soltar o amortecedor, ver se ele tá bom, se tá com pressão, como é que tá o batente. Então como é que solta? Você vai soltar esses dois parafusos e tem mais um lá em cima, por cima. Tem que abrir o capô ali e soltar o parafuso por cima. Então agora eu vou desmontar essa parte aí. Aqui ó, já tirei os dois parafusos. Por que que eu não gosto de desmontar o amortecedor e as bandejas juntas? Por isso ó, agora a parte do freio tá tudo travado no pivô. Então agora você pode soltar o amortecedor e essas peças aqui não vão ficar esticadas. Nenhum sensor vai esticar o fio. Mesmo que você tire o amortecedor, tira, ó, tá fora. As peças estão no lugar. Então é sempre bom desmontar um e depois desmontar o outro. Para soltar a parte de cima do amortecedor aqui, você vai precisar de uma chave 17 e uma Allen 6. A Allen 6 é para travar o miolo, o centro do amortecedor, e a 17 é para soltar a porca. Aí o amortecedor já vai sair na tua mão já. Depois que a gente tira o amortecedor aqui, a primeira coisa que você deve ver é se o rolamento do amortecedor tá bom, se ele não tá engripando em nenhum momento, se ele tá girando livre, porque isso pode deixar a direção mais dura também. Agora vou fazer o teste do amortecedor, encaixar o batente. Aqui tá os batentes aqui que foi trocado. Os amortecedores estavam bom, eu testei, estão com pressão, bastante pressão ainda. Mas essa peça aqui você pode ver que ela tá bem amassada. Então a gente já trocou os dois batentes, fica mais justinho, porque se isso aqui tiver uma folga e você pegar um buraco, ele vai fazer tó, tó. Então essa aqui é a velha, já coloquei a nova, já encaixamos o amortecedor aqui no lugar. Agora vamos fazer a instalação das bieletas. A montar é a mesma coisa do desmontar, é uma chave Allen no meio e uma 17 aqui para montar eles. Estamos aqui com o carro montado aqui, agora os amortecedores tudo colocadinho no lugar, as bandejas, os batentes. Agora vamos dar uma volta para ver como é que ficou. Agora estamos dando uma volta aqui para ver como é que ficou. Peguei uma rua aqui bem esburacada mesmo, né? Quase não tem em São Paulo rua esburacada, mas ficou bem silencioso mesmo, bem justinho aqui a direção. Ficou bem gostoso o carro, macio. Como o pivô tava fazendo muito barulho porque ele estava estourado, o dono vai estranhar muito o carro agora porque ficou bem silencioso mesmo. E quem gostou aí, curte o vídeo aí, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo aí, pessoal.